E aí galera, estamos aqui de novo para mostrar os perrengues do dia a dia. Vou ter que fazer uma série de coisas falando isso. O cliente chegou para nós, ruído na correia. Examinamos assim aleatoriamente, por cima e tal. Ele trouxe a correia do Honda Civic de acessórios. Havia um barulhinho pequenininho, estranho e tal. Aí, ao desmontar para fazer, tiramos aquele esticador, tudo, tá na bancada ali para ajeitar. Aqui, ruído. Notamos um probleminha na bomba d'água. Mira para nós que eu vou subir no morro aqui. E vamos lá. Vamos escutar o ruidinho e a folga da bomba d'água, que poderia causar esse ruidinho irritante à bomba d'água. Mas o problema não é só esse, né? Poderia causar um problema muito maior no veículo. O pessoal gosta de mostrar as coisas. Tá aqui o esticador, o tensorzinho ainda está em ordem, o amortecedorzinho. O esticador aqui estava meio querendo travar, mas não tinha folga. Vai ser retornado para o local. E é isso. Honda Civic. Barulho da correia de acessórios de ar-condicionado e muito mais. Boa!